haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more. Oi, oi, gente linda, tudo bem com vocês? Tomei meu cafezinho, hoje tá fazendo dia lindo, já me troquei aqui, ó, tô prontinha pra começar meu dia. Hoje, gente, tem bastante coisinhas pra fazer aqui, quero, ó, trocar roupa de cama, que eu já comecei a tirar as coisas, vou colocar a roupa de cama pra lavar, vou trocar também a roupa de cama do quarto da Lorena, porque tá precisando, tem umas peças que eu quero passar verniz. Vou compartilhar com vocês aqui um pouquinho da minha rotina, do meu dia a dia. Então, bora nessa aí, porque eu sei que vocês gostam, né? E mais uma vez, gente, eu espero que esse vídeo sirva pra você como inspiração, um incentivo pra você levantar, cuidar da sua casinha, cuidar do seu lar. Ainda tá deitada nessa cama, ainda tá deitada nesse sofá? Levanta! Vai tomar um cafezinho, depois toma um banho, se arruma. Quando a gente se arruma, gente, parece que o dia muda. Quando a gente tira aquele pijama, coloca uma roupinha, parece que vem aquele ânimo. Então vai, levanta, se anima, bora nessa, mulher. Agora bora já arrumar a cama aqui, ó. Se você ainda não arrumou a sua, então vem comigo, bora arrumar juntas. Minha gente, eu vou começar aqui tirando do banheiro tapete e as toalhas para serem lavadas também. Aqui, vou tirar o lençol de baixo, porque o restante eu já tirei e lavei ontem, para facilitar a minha vida, porque hoje eu quero lavar o da Lorena. Tá vendo? Nosso travesseiro está tudo sem porta-travesseiro, porque ontem eu já tirei para não ficar muita coisa. Eu vou sacudir os tapetes aqui também, deixar ali fora. Aí eu deixo aqui meu quarto arejando, depois eu volto pra fazer a cama posta. Já vou dobrar esse roupão aqui, guardar no lugar. Gente, aqui agora tá aquele climinha gostoso, né? Já que a gente entrou no inverno, durante o dia faz aquele solzinho gostoso, mas não é aquele sol de calor, mas é um solzinho gostoso. Aí começa a noite, a madrugada, de manhãzinha ainda tá aquele friozinho, por isso que eu uso o roupão. Mas tá um climinha gostoso. Bom, eu vou deixar a cama aqui arejando. Coloquei os tapetes lá fora, até abrir um pouquinho a porta. Essa roupa de cama aqui é que eu vou usar pra fazer a cama posta, mas eu não vou fazer agora. Eu vou descer, já colocar umas roupinhas para ir lavando, depois eu volto para fazer a cama posta, já tirar também a roupa de cama do quarto da Lorena. Gente, minha lavanderia tá com uma baguncinha legal aqui, mas já vou arrumar tudo com vocês agora. Lembra que eu falei que tem umas peças, ó, para poder passar verniz, dar uma repaginada para eu colocar de volta. E, gente, esse garrafão aqui, ó, eu fui na padaria e eu vi dois desse lá no canto e o rapaz falou que ia jogar fora. Eu falei, você pode me dar um? Que eu quero, coloquei ele na decoração. Não quero pintar, não quero fazer nada por enquanto, só vou tirar essa tela aqui e usar ele na decoração, acho que vai ficar legal. Eu já vou fazer isso agora com vocês. Eu tenho uma roupinha aqui, ó, eu vou colocar ela primeiro pra lavar, depois eu coloco a roupa de cama. Outra vez, tirei esse balde daqui, gente, tá com água. Como eu já falei pra vocês, meu cesto de roupa suja é aqui dentro da máquina, gente. Foi a melhor forma que eu encontrei pra colocar a roupa suja. Por isso que ela tá sempre, ó, com essa tampa aberta, pra não mofar, não acontecer de danificar as roupas. Então, eu deixo aqui na lavanderia, sempre com a tampa aberta. Primeiro eu vou lavar essas roupas nossas, ó, que tem pijama e tudo mais. E a roupa de cama e toalha, depois eu lavo. Que eu ainda tenho que tirar lá do quarto da Lorena. Do nosso quarto eu só tirei o lençol aqui e as toalhas. Gente,
Gente, ó, quando eu tenho essas roupas assim, que nem esse short, que é desfiado, ó, pra não danificar mais dentro da máquina, eu tenho esses saquinhos aqui, ó, eu coloco dentro, sai limpinho e não danifica a peça. Porque se a gente colocar isso aqui na máquina, só vai desfiando mais, daqui a pouco nem dá mais pra usar o short. Aí roupa delicada também, tricô, coloco tudo dentro desses saquinhos. Bom, gente, eu deixei essa roupa aqui lavando. Vou ali abrir a janela, abrir as cortinas para arejar. Eu vou abrir aqui, gente, as cortinas, a porta. Ah, e sabe o que aconteceu? É, ontem. Ontem foi domingo, né? Hoje é segunda. Eu entrei no site, tava na internet pesquisando um tapete, gente. E eu achei um na Leroy Merlin que tava 879, no tamanho que eu precisava, gente. No tamanho de 4 por 3. E eu peguei um tapete com toque de cor. Assim que ele chegar, eu venho compartilhar com vocês aqui. Eu achei o preço muito bom por ser um tapete bem grande, né? Gente, achei do jeitinho que eu queria, com toque de cor. Outra coisa que eu quero fazer também é trocar esse quadro aqui por um quadro colorido. Também vai ser um quadro lá da Art Shop Quadros. Quando chegar, eu mostro para vocês. Eu quero trazer um toque a mais de cor aqui nessa sala. Eu acho que vai ficar bem legal. Vou abrir aqui. Eu vou abrir essa porta aqui, mas antes, deixa eu aproximar aqui para mim falar melhor para vocês sobre essa cortina Breeze. As minhas cortinas aqui de casa, quer dizer, as cortinas não, né, gente? Essa da sala e as persianas da lavanderia foram feitas com a loja NC Persianas. E teve uma seguidora que pediu para me mostrar melhor essa daqui. Essa cortina aqui, ela é um modelo Breeze, como eu falei para vocês. É um tecido de linho de gases, olha só que lindo. É o mesmo aqui na porta. Ó, ele traz uma leveza, uma transparência, mas quem tá lá de fora não consegue ver aqui dentro. Eu achei bem legal. E como que ela foi presa? Ela foi presa diretamente na minha porta. Tem um filete aqui e um filete lá em cima, que são presos com parafuso. Quando eu preciso tirar para lavar, eu solto o parafuso, lavo, coloco de volta aqui. E coloco de volta, gente, para secar diretamente aqui. Olha só como ela tá presa. Tem um pedacinho aqui, ó, de uma barrinha de metal, tá parafusada diretamente na minha porta. Eu achei isso aqui muita praticidade, gente, porque pegou só aqui na porta, trazendo privacidade. E esse modelinho aqui, Breeze, só na porta diretamente, eu achei simplesmente perfeito, gente, sério. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I vou tirar essas capas de almofada aqui para poder lavar também, gente. Eu não vou tirar todas. Essas duas aqui, ó, eu vou deixar porque elas estão limpas. Agora essas aqui já tem 15 dias que tá aqui ou mais. Eu vou tirar esse tapete daqui também. Vou colocar ali fora para poder bater nele, porque mesmo aspirando, às vezes quando a gente coloca lá fora ainda sai muita sujeira. Às vezes, muitas meninas perguntam para mim onde eu comprei esse tapete aqui. Na época, eu comprei, ó,
na casa Riachuelo. É um tapete que tem um tamanho de 2x3. Ficava muito bom na sala. Mas depois com essa reforma aí, eu achei que ele fica pequeno. Agora eu vou dar uma aspirada aqui, passar um paninho. Gente, vocês lembram do aspirador de pó que eu falei pra vocês que eu tinha levado numa assistência técnica pra poder arrumar? Bom, resumindo, eles me cobraram R$880 do motorzinho da escova que parou de girar e tinha uma travinha onde fica o suporte do lixo que ela não tava mais travando. Dependendo de como a gente pegava, ela escorregava e caía. Aí dela eles cobraram mais, se eu não me engano, 350, alguma coisa assim. Eu sei que ficou mil e pouco, quase 1.200, para poder arrumar esse aspirador robô. Gente, com R$1.000, R$800, dependendo, eu compro um aspirador novo. Eu peguei e falei, não vou arrumar não. E assim que for possível, eu vou comprar um aspirador novo. Eu acabei de comprar o tapete, eu vou pagar o tapete. Quando eu terminar, eu vou comprar um aspirador robô novo, porque a gente faz muita diferença, sério. Ajuda demais no dia a dia. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa que aconteceu, gente. E olha só, eu coloquei aqui a costela, e daí no outro dia eu tava sentada aqui no sofá com a minha filha, escutei um estralo. Quando eu fui olhar, meu vaso não trincou, gente, ó. E tá vazando água. Eu vou colocar gesso no recipiente e vou encaixar esse vaso dentro. Mais ou menos até aqui, onde tá. Tem uma ponta rachada aqui e uma ponta até aqui, ó. Só pra cobrir esse rachado pra não ficar vazando água. Não queria perder ele, gente. É um vaso tão legal. Eu vou varrer o piso aqui usando o rodo mesmo pra não subir pó. Depois eu passo um mop. Gente, para passar o mop, eu vou usar esse limpador perfumado aqui, tá, de outono, da marca Carrefour. Eu recebi deles para testar e eu gostei bastante. Eu coloco um pouquinho aqui, ó, vou passando o mop e passando no piso. Fica limpinho e deixa um cheirinho gostoso na casa. Smile, what is it that you do?
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you. Gente, eu tenho essa mesinha aqui que eu tive uma ideia. Eu vou tirar esse pedaço aqui de madeira, ó, que ele é parafusado. Eu vou soltar e vou colocar a minha fixa aqui em cima. Acho que vai ficar legal. Deixa eu só terminar de limpar aqui. Peguei a chavinha e tirei a madeirinha que tava aqui. Dois parafusinhos de cada lado. Se vai ficar bom, eu não sei. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Olha. Eu vou pegar essa do YouTube e eu vou colocar aqui. Aí o que, que eu pensei? Colocar uma buchinha parafuso aqui de número 3, que é um bem pequenininho, só pra segurar ela. Aí eu vou ter esse espaço aqui em cima que vai ficar vago. Porque eu tô sonhando com a minha placa de 1 milhão. Vocês sabem que eu tenho 800 e poucos mil seguidores. Então, vocês curtem, comentam, compartilham esse vídeo pra gente bater 1 milhão. E minha placa chegar pra eu colocar aqui, gente. Me ajudem. Então eu vou fazer isso. Eu vou colocar ela aqui, porque eu queria muito deixar essa placa exposta. Ela tava guardada. Eu vou colocar aqui. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. Coloquei a plaquinha do YouTube aqui, gente. Espero que um dia, quando Deus abençoar, a gente coloca de 1 milhão ali em cima, se Deus quiser. Eu tinha colocado um vaso aqui com as flores rosas, resolvi tirar. Aí coloquei uma bandejinha, uma decor assim mais basiquinha. Aqui eu coloquei essa bandeja que é tipo uma folha com esse colar. Esse colar foi eu mesma que fiz, tem até vídeo aqui no canal, compartilhei também no Instagram com vocês. E do lado de cá eu coloquei essa escultura, que é um casal, esse vaso com a flor rosa, ó. E ficou do lado aqui a ficus. Aí tirei o tapete, coloquei lá fora pra poder tomar um solzinho e bater pra tirar a sujeira. Aqui no, na mesinha eu coloquei esses esquilinhos nessa folha e uma bandeja aqui com mais algumas... decor, gente, aí ficou assim. Quando chegar o tapete novo, já coloco aqui também. Do lado de cá, eu deixei a abajur. Eu troquei a cúpula dela, gente. Com uma foto, ó, achei que assim ficou melhor. E tá assim. Ah, eu troquei também o vaso que tava aqui. Eu coloquei do lado de lá e coloquei esse aqui, ó. Mas eu tô querendo trocar. Pegar o abajur e colocar aqui do lado da planta. Tirar essas flores e colocar aqui. Eu acho que ficaria melhor. Pera aí, deixa eu fazer isso. Ai, gente, acho que assim fica melhor, né? Porque já tinha planta, as flores no mesmo lugar, não tava legal. Aí eu coloquei pro lado de cá. Achei que ficou bem melhor, bem bonitinho assim, ó. Ah, ficou bem melhor, né? E aqui tem a minha planta. Às vezes vocês me perguntam qual o nome dessa planta. Ela chama iuca. É uma planta muito usada na decoração, ó. Eu coloquei ela aqui, coloquei esse vaso alto. Aqui eu mostrei pra vocês que eu tinha trocado as amiocuca
E aquela, eu acho que é Pacoval o nome dessa, gente, eu não lembro. E coloquei nesses vasos pretos, ó. Aí os vasos menores que tava aqui, que é o mesmo dessa espada de São Jorge, eu subi e coloquei lá na sacada da Lorena, lá ficou bem legal. E eu gostei assim por enquanto, gente, eu vou deixar assim. Qualquer coisa depois eu troco só o vaso da espada de São Jorge e deixar tudo pretinho assim. Eu quero também, como eu falei para vocês, comprar um vaso grande para mim colocar essa daqui. Que eu quero um vaso um pouquinho mais alto do que esse, ó. Eu coloquei em cima dessa mesinha, mas é por enquanto, gente. A gente tem que fazer as coisas aos poucos, né? Senão ninguém dá conta. Agora eu tô faltando limpar aqui a sala de jantar, dar uma ajeitadinha lá na cozinha, mas eu já vou colocar roupa ali no varal e colocar outra pra bater. Depois que colocar a roupa no varal, já vou subir pra poder fazer a cama posta tanto no meu quarto quanto no quarto da Lorena. Já vou colocar a roupa aqui, ó, gente, nessa sacada. Eu coloco o varal de chão aqui, ó, e dá uma boa ventilação. Gente, como a Lorena tá de férias, a obrigação dela é acordar e arrumar a cama. Então ela já até arrumou. Mas eu vou desarrumar, né? Porque eu vou fazer cama posta aqui. Peguei toda a roupa de cama da Lorena, gente. Vou colocar pra lavar. Ah, mas eu acho que eu vou colocar primeiro as toalhas. Toalha não. Vou colocar o edredom primeiro. Olha, gente, peguei a roupa aqui da Lorena, roupa de cama para fazer a cama posta dela. Eu tô com essa coxa aqui. Essa coxa era da minha sogra. Minha sogra falou que tem ela há muitos anos e ela me deu, que eu achei linda, gente. Eu quero fazer uma cama posta aqui no quarto da Lorena usando ela. Ela não tem porta-travesseiro. Aí ela tem aqui uns tons de rosa, vermelho, verde. Então eu peguei uns porta-travesseiro rosa. Rosa, gente, verde. E rosa para poder compor aqui. Eu acho que vai dar para fazer uma cama bem legal. Vou colocar o lençol de baixo também. Eu vou colocar aqui primeiro os porta-travesseiro, né? Gente, esse daqui, ó, é um protetor de colchão atualhado. Ele é impermeável também.
não suja o colchão. É muito bom. Como a gente tá no inverno e as noites estão mais frias, eu já gosto de deixar aqui na cama dela uma mantinha aberta. Olha aí, gente, eu achei que ficou até uma combinação muito bonita. Gostei. Ó, vou aproximar aqui pra vocês verem, ó. Ela tem tom de verde, rosa, azul, vermelho. Tá vendo? Eu achei bem legal. Nesse fundinho aqui, ó, azul marinho, azul claro, vermelho, verde. Aqui tem rosa, ó. E eu achei que ficou assim, ó. Bem bonitinho, bem legal essa composição aqui de cama posta. Gostei bastante. No piso aqui, gente, só tá faltando a gente passar um paninho. Eu não vou ficar limpando demais, não. A ideia mesmo hoje é focar na troca da roupa de cama e deu super certo. Agora eu vou fazer minha cama posta aqui. Já peguei tudo, tá aqui, ó. Só montar mesmo, gente. Ó, gente, esse lençol aqui de cima é um lençol que não tem vira, que é que a gente fala não tem vira porque ele não tem essa dobra aqui grande, ó. Aí, que eu gosto de fazer? Eu coloco ele do lado do avesso, na cama, porque daí na hora que eu colocar o cobre-leito e virar, ele fica com a estampa pra cima. Ó, gente, a vira que eu falei pra vocês é isso aqui, ó. Dobrei o cobre-leito, né, a colcha. Agora eu venho com o lençol, tá vendo, ó? Esse é o lado do avesso. E esse daqui, ó, eu venho e viro. Aí a estampa vai ficar aqui pra cima, ó. Fica bem bonitinho. Ó, gente, já que o meu lençol, ele é cinza com branco, a colcha é cinza, eu tô trazendo um toque de cor com as capas de almofada. E a cor que eu escolhi foi o azul marinho. Mas eu poderia jogar qualquer cor aqui que ficaria bonito, porque os tons de cinza e branco são cores mais neutras, mais leve. Bom, gente, eu vou aproveitar também, ó. Já vou colocar toalhas limpinhas aqui no banheiro. Agora eu só vou passar um piso. Ai, gente, eu vou passar um paninho aqui no piso para deixar bem limpinho e voltar o tapete pro lugar.
E é isso, gente. Temos um quarto aqui limpinho. Roupa limpinha. Passei um pano. O banheiro também tá limpinho. Coloquei aqui, ó. Toalha limpa. Coloquei tapetinho limpo, ó. Tudo em ordem. Ai, gente, é tão bom, né? Como tá assim, tudo bem limpinho. Ai, é tão gostoso. Agora aqui, no corredor também já passei o pano. Deixei tudo aqui, ó. Vou passar o pano agora aqui no quarto da Lorena pra gente finalizar. Gente, esse tapete passadeiro aqui, os que eu coloquei lá no meu quarto agora, são todos da loja Volpe Têxtil, tá? Vou deixar o Instagram deles marcado aqui pra vocês irem conhecer. Finalizei, né, gente? Agora temos quartos, banheiros estão em ordem, gente. Nem mexi hoje não, que já tinha feito a manutenção rapidinho ali. Aí, ó, tá aqui. Quartinho da pequena, todo limpinho, organizado. Ai, que delícia, né, gente? Bom demais. A sala também já tá limpa. Agora eu vou apagar essa luz aqui do corredor e eu vou limpar a sala de jantar. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more. Olha, gente, aquela sala ali tá toda limpinha e organizada. Acabei agora também de fazer manutenção, limpeza nessa daqui. Aspirei bem aspiradinho aqui o tapete, dei uma limpadinha na mesa. Aí aqui desse lado a decoração ficou assim, ó. Trouxe o vaso pra cá, achei que ficou bem legalzinho. Aqui na cozinha tá tudo em ordem. Minha filha que tá cuidando da louça, ela tá de férias, né, gente? Só preciso passar um paninho aqui na bancada, um aspirador e um mop aqui no piso pra poder finalizar. Tem umas coisinhas fora do lugar, mas lembra, o mop tá aqui, ó, que eu vou usar. Lembra que eu falei pra vocês que tem umas peças aqui que eu quero repaginar pra usar na decor? Aqui, ó, achei o gesso. O gesso eu quero fazer uma base pra esse aqui que tá vazando. Eu acho que vai dar certo. É uma baguncinha aqui, gente. Vou aproveitar já limpar tudo. O garrafão que eu vou cortar, tirar isso daqui e passar verniz nessas duas peças. Vou fazer isso agora. E ainda temos aqui, ó, roupa lavando. Gente, eu peguei aqui o verniz marítimo, que é verniz de madeira mesmo, pra mim passar aqui. Mas antes de passar o verniz, eu já vou tirar isso aqui. Pelo que eu vi, é só cortar, gente. Ai, gente, rapidinho. Pronto. Retirei isso aqui. Agora ele vai precisar ser lavado. Tem umas colas aqui grudadas, ó. Mas eu vou deixar aqui.
Daqui a pouco eu já lavo. Vou guardar essas coisas aqui embaixo. E vou aplicar o verniz aqui. Primeiro eu vou dar uma, vou tirar essas coisas que estão aqui. Essas folhagens verdes, ó. Eu vou lavar elas, gente. Pra mim usar de novo. Vou dar uma lavadinha em tudo. E eu coloco de volta aqui. Vou dar uma limpadinha aqui, que tá cheio de pó. Prontinho, gente. Olha como dá uma revitalizada na peça. A peça traz mais vida, né? Queria já passar aqui atrás desse. Deixa eu botar esse ali primeiro pra secar. Gente, pra tirar, pra lavar esse pincel agora aqui desse verniz, a gente tem que usar thinner. Aí eu vou lavar aqui já pra não perder o pincel. Olha, gente, eu lavei o garrafão, encostei aqui na torneira para escorrer toda a água. Lavei as plantinhas para colocar de volta. E agora eu preciso achar uma forma, algum molde para me colocar esse daqui dentro para colocar o gesso, para fazer tipo uma camadinha aqui. Eu já coloquei as peças aqui, ó, para secar, ó. Estão aqui secando. Quando secar, esse aqui eu já vou colocar lá no lugar. Mas antes disso, gente, sabe o que eu já preciso fazer? Aqui, ó.
aspirar logo e passar o mop. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Cozinha finalizada, gente. Passei o mop no piso, ficou tudo limpinho. Ó, tudo em ordem por aqui. Sabe como tá meu coração? Cheio de gratidão e paz. Só agradecer a Deus por ter uma casa pra limpar e ter uma casa limpinha, ó. Tudo em ordem, minha gente. Agora eu vou já finalizar a lavanderia. Coloquei a plaquinha no lugar, gente, ó, ficou ótimo. Ficou bem repaginado, ó. Tava com a madeira bem desgastada. Como vocês viram, eu pintei a parede. Fiquei de colocar ela aqui de volta, ó, ficou ótima. Lavanderia, ok, gente. Toda limpinha. Já tô terminando de lavar a roupa. Eu coloquei aqui por último agora, ó, as toalhas pra lavar. Depois das toalhas, só falta essa colcha aqui, ó, pra poder lavar. É, o vaso eu deixei aqui no gesso. Amanhã eu vou desenformar. Depois eu mostro pra vocês no próximo vídeo como ficou. Aqui, gente, já tá até seco ao toque, ó, essa bandejinha. A outra eu coloquei lá, vocês viram na parede, vou guardar essa garrafinha aqui. E o garrafão tá aqui, ó. Depois eu vou ver como que eu faço pra usar ele na decoração. Aí eu compartilho com vocês. Essa eu vou deixar aqui mais um tempinho pra secar bem, pra depois eu conseguir usar e também tirar esse cheirinho de verniz, gente. Agora já são 5h26 da tarde, ó. Hoje eu demorei bastante pra terminar, pra finalizar a limpeza por aqui, porque primeiro eu tive uma reunião 2 horas da tarde com o pessoal de uma agência e a reunião demorou 1h15, gente, sério. Aí depois eu vim aqui pra começar, pra continuar, aí minha vizinha me chama. A gente ficou quase 1 hora conversando. Eu fui, voltei agora que eu limpei a... como eu falo, a lavanderia e compartilhei com vocês. Agora sentei aqui um pouquinho, ó.
apreciando essa vista. Fim de tarde lindo. Agora é só descansar, minha gente. E mais uma vez, quero agradecer vocês pelo carinho, por estarem sempre aqui comigo, me acompanhando, me dando uma força. Saiba que, assim, o meu conhecimento passado aqui para vocês é recíproco, porque eu recebo também muito conhecimento, muitas dicas de vocês. Muito obrigado mais uma vez por estarem aqui e me ajudem a conquistar minha placa de 1 milhão para eu colocar na minha parede. Gente, curte, compartilha, comenta com as amigas aí, ajudar o nosso canal a crescer e bater essa meta. Beijo para vocês e até meu próximo vídeo. E olhem só essa lua, gente. Que anoitecer maravilhoso. Vocês conseguem ver? Olha que coisa linda. Assim, pelo vídeo, pelo celular, não aparece o tão lindo que ela tá. Que coisa linda. Olha o brilho dessa lua.